Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é sábado, né? Peço pra você que no começo desse vlog deixa o like, like é com o dedo. Ainda, gente, ele tá formando casquinha. Quer dizer, já tá formando casquinha, né? Se inscreve no canal, comenta, compartilha aí. Pra você que não sabe, tô participando do desafio Menus, tá bom? O link pra você votar em mim está aqui embaixo. Sim. Pode votar mais que uma pessoa, pode votar em quem você quiser. Só não pode votar duas vezes na mesma pessoa, entendeu? Pode votar em mim, pode votar na Marião, pode votar com as pessoas que você quiser, entendeu? Só uma vez. E, gente, depois que vocês assistirem esse vlog aqui, tem vários links de canais parceiros aqui. Convido vocês lá a conhecer cada canal, gente, mais maravilhoso. Vocês não têm noção. Cada simplicidade que a gente encontra, vocês vão ver. Tá bom? E tá, eu tô ali, gente, agora é quase 8 horas da manhã, ou 9 horas, coisa assim, já que eu mostro essa hora pra vocês, tô perdida na hora. Mas tô lavando a loucinha do café da manhã, eu tomei só leite com as calças, gente. Ai, gente, então aqui, ó, tô arrumando a pia, eu já lavei essas loucinhas aqui, ó. Essa aqui, daí falta aquele copo, falta uma madeira, quem sabe é uma madeira nova da Maria, que chique, né? Aquelas outras lá eu aposentei, gente. Eu vou guardar. Eu tenho dó de jogar, vocês acreditam? Não sei, né? Mas não sei. Quer ver, ó. Essas daqui, tá tudo aqui, ó. É coleção, sabe? Aí essa aqui, tampinha dessa. Essa tampinha tá num litrinho de água da Maria. Sabe aqueles litrinhos que vem sem... Só vem, assim, pra criança tomar? Quer ver esse aqui, ó. Essa aqui, sabe? Ela vem só assim, ó. Tá vendo? Aí eu gosto de deixar ali pra ela tomar. Então, gente, eu coloco assim pra não passar barato. Sei lá, vai saber, né, o que tem no chão. Aí a criança vai pôr a boca ali, tá sujo. Então, essa tampinha daqui, eu não vou usar mais essa madeira. Então, eu tô colocando aqui. Então, essas são as coleções de uma madeira, ó. Tá vendo? Essa aqui, ó, há muito tempo que eu não uso ela. Mas tá aqui, gente. Ó. Vou fechar aqui. Gente, meu esposo tá carpindo lá, ó. Vou fazer um zoom pra vocês verem. Tá vendo? Ele tá ali carpindo, ó. Olha lá ele. Tá carpindo a roça, tadinho. Tá um sol, gente, logo cedo, ó. Carpindo a roça do vizinho. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Olha que eu recebi nos últimos vídeos. Quer dizer... foi no último vídeo. Gente, não reparo, tudo cabelo bagunçado. Tô com a cara amassada assim, porque eu faz pouco tempo que eu tô acordada, entendeu? Então, é realidade, tá, gente? Cara amassada mesmo. Gente, eu vou responder uma coisa aqui pra vocês. Que eu, olha, eu vou até mostrar aqui o tanto de comentário que eu recebi no último vídeo de compras, tá? Que eu filmei eu lá na fruteira, pegando as coisas no mercado. E, Rafa, você tá grávida, sua barriguinha, não sei o que. Gente, eu recebi isso até no Instagram, vocês não têm noção. Recebi no direct, não foi uma pessoa só não, tá bom? Foi várias... lá me perguntando isso. Rafa, você tá grávida? Você não quer contar pra nós? A sua barriga da Penha Parente, gente. Eu vou só mostrar os comentários aqui pra vocês, ó. Quer ver? Ó, Rafa, eu acho que você tá grávida. Não, ela que falou, acho que não tá grávida, né? Claro, se eu tivesse, eu contaria. Quem mais falou? Quer ver? Deixa eu achando aqui, gente, eu mostro. Gente, eu vim aqui falar uma coisa rapidinho pra vocês. Pode votar no meu último vídeo de compras de Londrina Atacadão que eu fiz aí. Pode ver lá nos comentários, gente, tanto de comentário que eu recebi. Ah, Rafa, você tá grávida? Aí a Sheilinha, é assim que fala, beijo pra você. Ela falou pra mim usar cinta, gente, que segura tudo. Gente, eu já tentei usar cinta e não gosto daquilo, não gosto do negócio sufoca. Eu não gosto mesmo, sabe? Então, eu, assim, quero mostrar a realidade pra vocês, que, assim, não quero vir aqui no vídeo e falar, ah, tô usando cinta, tô gostando, sendo que eu não gosto daquilo, gente, eu tenho ali. Tenho duas, uma irmã me deu. Cinta não, uma calcinha que aperta, né? Mas é de cintura alta, que também ajuda a barriga. Ai, Sheila, eu não gosto de cinta, amiga. Sinceramente, eu já tentei usar, ajuda, gente. A barriga chapa, assim, mas... Prefiro ficar com a minha barriguinha de chat almoço mesmo. Me perguntaram muito se eu tô grávida, daí a Sheilinha falou, claro que não, se ela tivesse, ia contar. Com certeza, Sheilinha. Gente, se um dia eu tiver grávida, vocês podem ver, eu vou colocar assim no título do vídeo, né? Sim, eu estou grávida de novo. Claro que eu vou contar, gente. Eu não tô grávida. Eu recebi em direct no Instagram, Facebook, eu nem sei. Eu tenho certeza que recebi. Mas é que eu não entro nunca lá. Muito difícil entrar no Facebook, hein, gente. Se você me segue lá,
mandou solicitação de amizade, faz hora que eu respondo, porque quase não entro, porque eu não gosto do Facebook. Eu não gosto mesmo, eu amo o Instagram. Só me segue lá no Instagram, o link tá aqui embaixo. Então, gente, respondendo a pergunta, eu não estou grávida. Gente, só esse ano, vocês têm noção, esse ano aqui, de 2018, eu engordei 10 quilos, tá? Ah, mas 10 quilos é pouca coisa, gente. Pra mim, eu já acho muita coisa, tá? E é porque eu amamentava, eu acho que é por causa disso. Eu amamentava a Maria, aí tem um ano, mais ou menos, que eu parei de amamentar ela. E amamentar exclusivo até os 6, depois, né, tem a papinha, essas coisas. E eu acho que é por causa disso, não sei, é por causa não sei do que. Mas essa barriga aqui, gente, eu recebi até lá no direct do Instagram. Essa barriga aqui, queridas, é bainha. Sabe aquelas bainhas que você tem que suar na academia? Então, gente, eu não gosto de academia. Eu faço exercício limpando a minha casa, né? Mas vocês estão, assim, acirradas, querendo saber. Tem gente que falando que tá escondendo. Escondendo o que, gente? Isso aqui é banho mesmo. Esse dia eu fiz. Faz alguns. Deixa eu ver. Uns dois, um dia, sei lá, que eu fiz store. Ah, você tá grávida, essa barriguinha aí. Tá vindo irmãozinho, isso aqui, gente, eu não tô. Eu creio que vocês aí que tá me assistindo, claro, pode ser que tem umas que não tem a barriga, tem umas que é colada lá na costela. Tem um prima, né, que é assim. Tem um corpão lindo, mas é grudado na costela. Pode ser que você também tenha uma banhinha, repara, tira, se olha na frente do espelho, né, e murcha a barriga, não, murcha não, coloca todas as banhas pra fora, porque tem gente que anda com a barriga murchada que não gosta de barriga. Gente, eu não consigo andar desse jeito. Eu mostro mesmo, se a pessoa quiser falar, né, você tem que emagrecer, ou você tem que usar cinta, não sei o que. Cinta é um negócio que eu não gosto. Emagrecer, gente, eu acho que eu tô boa desse jeito, só a barriga mesmo que eu apareço. O que aparenta em mim quando eu engordo é a barriga e a bunda, gente. A barriga é bunda, tá? E perna também. O braço engrossa, mas é pouca coisa. Mas é isso, não tá grávida, tá, amigas? Essa barriga aqui, gente. Ó, essa barriguinha aqui é de 7 almoços, tá? Gente, eu duvido. Aí, se vocês não têm uma barriguinha, ó, tem certeza. Tem algumas aí que devem ter uma barriguinha. Então, gente, eu vou terminar aqui. Lavar minha louça, porque eu tô falando demais, né? E quando a gente fala demais, a gente não sai nada. É isso, gente. Espero que vocês, né, tenham entendido aí que a gravidez não tem. Tá agora que não, mas é forte. A cegonha não bateu aqui ainda não, hein? Vamos lavar a louça. Lavar essa louça de cada dia, né, gente? Porque louça nunca acaba, né? Gente, eu vou gravar um vlog só agora de manhã. Agora é 8 e pouquinho. E mais tarde vai chegar minha máquina que faz tudo. Se você não assistiu meu vlog até o final, vlog do que? Do atacadão que eu fui. Lá eu falei que eu ia comprar uma máquina, né? Deus já preparou a máquina de lavar, da Consul, gente. Ó, marca maravilhosa. Espero, né? Seja só o nome, não. E faz tudo, né? Gente, por esse tempinho assim, graças a Deus, a minha tendinite não atacou, não. Gente, vou guardar a faca, tô chorando. Mas assim, a gente tem que cuidar para não atacar, né? Tem que fazer tipo um tratamento, não se esforçar muito, lá, lá, lá. Eu sou uma pessoa que não paro nem assim. Ai, eu fico toda hora caçando alguma coisa, entendeu? Vou pegar a louça aqui, gente. Então, gente, fazer umas coisas toda hora. Vou fazer uma madeira da Marina. Fazer aqui. Então, não vou enxugar, né? Então, eu lavo bastante roupa, gente. Aí, minha mãe, como vocês sabem, surgia muito dúvida. Ah, por que você vai lavar a roupa da Maria, gente? Porque minha mãe queria, e pra me ajudar também, né? Que ela tinha a máquina que faz... Ela tem, né? A máquina que faz... Mas, gente, agora que eu tenho minha máquina, com certeza, né? Eu vou lavar. E quando eu tinha eu lavava um tanquinho... Minha mãe, sabe aquela mãe assim, tem um coração? Pera aí, gente, já volto. Gente, eu vou... Ah, eu acho que eu vou guardar aqui, ó. Ai, achei tão fofinho isso aqui. Daí eu coloco a garrafa de café. Pera aí, esse aqui eu vou deixar aberto, que eu vou pôr o mamar da Maria. Eu fecho aqui, ó, esse aqui. Eu tenho que trocar esse paninho aqui, ó. Gente, os próximos vlogs,
Espero, né? A mulher falou que a máquina que faz tudo ia chegar hoje. Vocês vão ver com a maquininha lavando aí. Ai, gente, tão feliz, sabe? É um sonho realizado, assim. Ai, tem que ir melhor. Ai, gente, eu acho que se tiver a roupa encardida, só jogar na maquininha, no tanquinho, né? Esfregar na mão, jogar lá no tanquinho, depois colocar na máquina. Pano de chão, tapete, levar na maquininha, no tanquinho, sabe? Eu acho que estraga se você ficar colocando na maquinona, tem aquelas areinhas. Tem que ter muito cuidado, né? Então, gente, ó, vou fazer uma Madre Maria. Esse leite que eu vou pôr aqui em cima. Ó. Gente, aqui compra essas coisas assim de doce, assim, quem come eu e meu esposo. Porque a Maria não come de jeito nenhum. Não come mesmo. Não é porque eu não quis dar, não. Não ensinei ela, gente. Eu. Tudo nessa vida a gente dá pra experimentar. Experimentar. Se não gostar, a gente não força, não é verdade? Mesma coisa você aí, que não gosta, né? Tipo, eu não gosto de doce, eu não gosto de alguma coisa, né? Eu não gosto de tomar café, então faz tempo que eu não tomo. É ruim a pessoa te forçar, né? Então ela não gosta, eu não forço também. Gente, ó, vou colocar esse aqui, ó, de Nescau. Ah, mas Nescau pra criança não pode, não sei o que, lá, lá, lá. Gente, tudo, como eu sempre falo, tudo na vida tem que ter um equilíbrio. Não é isso que não pode. Olha o tantinho que eu coloco. Coloca uma. Esse leite tá com a cara que vai coalhar. Ele tá cheio de negocinho, ó. Opa, quase que eu derrubei. Vocês dá pra vocês verem? Cheio de nata. Mais nata mesmo. Olha aqui. Olha, tá lotado isso aqui, gente. Tá vendo? Eu acho que vai coalhar. Se eu não pôr no geladeira isso aqui, até daqui a pouco ele vai coalhar, porque tá começando a esquentar. Gente, falando em esquentar, eu vou lá na loja ver se tem um umidificador de ar. Tá? Porque eu preciso muito do calor, gente, aqui. Deus, misericórdia. Não tem árvore em volta, o único que tem é meu pé de maracujá que meu esposo plantou, né? Senão não tinha nada. Eu assopro, gente. Não cai guspe, não, tá? Tem que ver o tanto, que é uma madeira bem grande. Aí. Fechar aqui. Eu vou pôr. Já vou guardar dentro da geladeira pra não estragar. Gente, vocês estão gostando desse vídeo de... Eita. É tipo uma rotina pra manhã, né? Geladeira tá cheia. Quase que não cabe o negócio. Ótimo. Gente, ó, o leite nem dá cor quase. Nesse caso ele fica mais no fundo e eu deixo assim mesmo, tá? Ó, agora eu faço assim e vou lá dar pra ela. Chacoalhar. E vou enxugar minha pia, né, gente? Porque, né? Hoje eu tenho que lavar o meu cabelo. Eu tô falando assim, né? Chacoalhar aqui. Lavar o meu cabelo, gente. Que só pela misericórdia, ele tá sujo. E vou mostrar os produtos de cabelo que eu comprei pra vocês. Pera aí. Ó, gente, dei uma madeirinha. Tá mamando. Ó, tá com fome, tadinha. Mamou tudo. Agora eu vou mostrar meus produtos de cabelo e já vou secar essa pia, gente. Olha só que lindo. Céu azul. Deus é perfeito, né? Celso. E vou mostrar os produtos de cabelo pra vocês. Gente, bom, eu tenho que limpar meu banheiro ainda. Ó. Primeiro, esse aqui é da Maria, que eu comprei enganada. Achei que era um creme Dove de passar no corpo, né? Não, e era um shampoo, né? Mas ela vai usar. Aí esse aqui foi o shampoo que eu queria, né? Então ela ficou com... Ela tem um monte de shampoo agora. Mas eu sempre uso, gente. Vou usando o intercalo, tá? Esse aqui, gente, eu não comprei outro porque tinha, né? Mas eu devia ter comprado porque tá acabando. É da Maria esse aqui. Esse aqui, ó, é da Maria também, é da Granado, que eu uso. De bebê. E pra mim, eu comprei... Eu não, gente, eu nunca usei esse aqui porque eu achava muito caro. Então eu comprei, né? É, lá no Atacadão. Acho que foi 21, é muito caro, né? Deus o livre. É um condicionador 3 minutos, milagroso. Vamos ver mesmo, gente. Isso é uma propaganda, né? Vamos ver. Cabelo forte, mais resistente. Vamos ver, né? O que que vai dar aí. E eu comprei esse aqui, gente, detox. Eita, nós. Ó. Eu nunca usei esse aqui. Head & Shoulders. Eu não sei falar inglês, tá? Não corrija o meu inglês, que eu não sei falar mesmo. Ó. Diz que limpa profundamente e protege a raiz do cabelo. Vamos ver, né? Não sabemos. E é só isso que eu comprei, gente. É só isso não, pera lá. Tem... Tem a linha ampola que eu comprei, peraí. Gente, se vocês já usou essas ampolas, me fala aí.
falei, eu nunca usei na minha vida. Nunca mesmo. Ó, essas ampolas eu comprei. Três ampolinhas. Não sei como que usa isso aqui não, hein? Ó, hidrocauterização. Com efeito cauterização em frio. Hidrata. Será que é frio ou frio? Escrever errado. É frio mesmo. Hidrata e ajuda a selar a cutícula instantaneamente. Não compromete a química. Será que é? Ah, é. Eu falei, será que é depois de lavar o cabelo? Na hora que estiver no banheiro, né? Eu vou usar. Se eu gostar, eu falo pra vocês, tá, gente? Que eu nunca usei na minha vida isso aqui, não. Nem esse, nem aquele. Mas vamos ver. Quero lavar o cabelo hoje? Vou usar uma dessas. Não sei quanto que foi, gente. Faço ideia. Então, vou pôr aqui. Vamos pôr. Vai cair tudo aqui. Fica aí, por favor. Só daqui a pouco eu cato um de vocês, tá bom, amiga? Gente, tô com esse look. Tô com essa blusinha preta. Tô com essa saia, ó. Essa calça por baixo, mas já vou tirar porque tá calor. E a bagunça que eu fiz aqui, ó. Tem que arrumar. Vamos arrumar. Esse aqui eu vou deixar aqui, que eu já vou usar depois. Esse aqui eu vou deixar aqui. Ai, gente, tem que arrumar, sabe aquelas prateleiras que vocês colocam, que vocês não, né? Não sei se vocês têm. Que coloca essas coisas. Falar pro meu esposo fazer, ele sabe fazer, sabe? Ele fazia pra vender. É, então, tipo assim, sabe? Aqueles negócios que coloca aqui. Aqui não, né? Porque vai apodrecer rápido. Então, aqui mais ou menos, será? Ah, nem sei, mas eu só queria. Acho que aqui tá bom, né? Colocar o shampoo aqui, tá? Porque é muita coisa, ó. Aqui tá quase caindo, né? Tanta coisa ali, ó, o tanto de coisa que tem. Coisa de cabelo, essas coisas, ó. Ali eu só tenho óleo de coco, mas aí nem dá pra usar mais. E ali é um garfinho que a Maria inventou de pegar pra usar. Eu não uso mais pra beber água mais não, tá, gente? Fica ali só. Se um dia ela quiser brincar, brinca. Se ela não quiser, vai ficar ali, né? Com o tempo eu vou jogar fora, porque é nojento, né? Fazer no banheiro e depois usar pra beber água. Acho que é muito nojento. Gente, olha como que é bom os brinquedos organizados. Tá tudo aqui, ó. Lembra que ficava na gaveta? Aqui tá só as camisas que meu esposo, né, da empresa que meu esposo trabalhava, ó. Enrolei tudo aqui, deixei ali. Aí tem uma aqui que eu coloquei, ó. Eu enrolei tudo em rolinho, igual a minha irmã gosta que vai na casa dela. Ó. Aqui tem uns brinquedos grandes, já que volume, que ali não ia dar, entendeu? Aqui, gente, já a camiseta do meu esposo, ó, que enrolei tudo em cubinho. Cubinho não, enrolinho em cubinho. E coloquei aqui, ficou bem melhor assim, porque ocupa menos espaço e dá pra você pôr mais camiseta, né? Então, ó, dica aí pra vocês, ó, faz assim, ó, enrolinho. Tá tudo bagunçado, gente, eu tô bagunçando tudo, entendeu? Tô mostrando aqui, mas eu tô bagunçando tudo. Aí, ocupa menos espaço. Ó, esse aqui eu vou enrolar. Até é mais legal, né? Mais uma terapia, assim, enrolar essas coisinhas, ó. E limpei bem, claro. Eu aspirei, gente, as três gavetas antes de pôr essas coisas. Eu limpei com pano úmido, né? Claro. Ontem eu limpei todas essas coisas, assim, ó. É que eu não mostrei, mas eu limpei tudo. Tava cheio de marquinha de mão da Maria aqui, porque ela sempre ela fazia assim pra abrir gaveta. Ou quando tava assim aberta, ela fazia assim com a mãozinha meio suja e empurrava. Aí ficava a marquinha certinho, assim. Daí eu limpo isso aqui, gente, com lado verde da esponjinha. Ele não estraga, porque ele é áspero já, entendeu? É, o material dele já é áspero. Então, ele não estraga você limpar com a esponjinha do lado verde. E outro aqui, se você limpar do lado amarelo, ela não limpa. Aqui não limpa, tá, gente? Tem que ser do lado verde. Aqui é liso, ó. Aqui é liso. Se ele limpar do lado verde, pode estragar. Mas aqui em cima, que já é outro material, uma fita que se colocou aqui, meu esposo e o amigo dele que fez isso aqui, gente, ó. Só guarda. Esse aqui que é um guarda-roupa que enfiamos no meio. Mas esse pedaço aqui foi meu esposo e o amigo dele que fez. Meu esposo sabe fazer móveis, tá, gente? Ele faz. Ó, ontem eu andei arrumando aqui também. Rafa, que perigo esse carrinho cair dele em cima, meu Deus. Não cai, ó. Fica tranquilo que ele tá firme aqui, não cai, tá? E outro, esse aqui é grudado na parede, esse closet. É grudado ali, ó. E é isso, gente. Eu coloquei minha bolsa aqui. Eu limpei o abajur. Aquele ali é um abajur. Né, esse aqui do celular. Limpei bem limpadinho. Tirei a poeira, ó. Não tem poeira nenhuma, tá? E arrumei tudo bonitinho. Arrumei meu guarda-roupa ontem também. Pode ficar, parece bagunçado, pode, mas
Eu me entendo aqui, eu sei que tá arrumado. Lá também organizei. Aqui eu coloquei do meu esposo só calça. E tem uma blusa ali, né? Uma jaqueta. Essa jaqueta, gente, não para dobrada. Você dobra, desdobra. Dobra, desbroba. Desbroba. Desdobra. Então, eu enrolei ela, enfiei onde tava mais apertado, que era ali. Aí a roupa da Maria tá assim, ó. E o meu aspirador de pó tá ali, ó. Eu quero aspirar o sofá. E a piscina, olha o tamanho da piscina, gente. Olha aqui. Ó. Ele é bem grande. E eu tô colocando mais no banho, dentro do banheiro, ó. Como você sabe, meu banheiro, gente, ele é bem higienizado. Mas claro, né? As bactérias nunca somem dali. Mas eu gosto de pôr no banheiro, porque ali não pega friagem, essas coisas. E é também legal, divertido na água quentinha, gostosa, né? Claro, né, gente? Tem que saber, não todo dia, porque quem vai ser pagar água, né? Ninguém pensa. Quem paga água somos nós. Mas mesmo assim, né, meu esposo. Mas mesmo assim, a gente tem que economizar água, né? Porque na hora do preço a gente não pode reclamar, né? Se gastar muito. Gente, vou encerrar o vlog por aqui. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, se você quiser, tá bom? Compartilhe no WhatsApp pra amiga, tá? No meu canal, porque assim, né? Não custa nada copiar o link, ó. Vai se inscrever no canal da tua amiga, você vai gostar. Vai, compartilha pelo mundo afora aí, ó. Entendeu?